Let's-a-go! No, God! Amogus. No, God, please, no! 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 Fuck! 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 Okay. Okay. Caralho, tu conhece a Paola? Que Paola? A Paola da tia cavadora que senta na rola, que fuma um balão e fica rindo à toa. Caralho, cachorro que gosta muito, que fode, que fode, que fode. Outro game! Okay.